Se você não vai a Gramado, Gramado vem a você. Ana Paula, parabéns para você. Estou contextualizando aqui essa loucura que tem aqui. E essa decoração é um contexto, né? É o principal Natal do Brasil e América Latina, né? O Natal Luz de Gramado. Então, nós visitando Gramado em janeiro deste ano, vendo todo esse espetáculo maravilhoso, nós conhecemos a Gramado Tour, a diretora da Gramado Tour, e as tratativas começaram ali, de trazer esse tema inédito para Belo Horizonte. Eles gostaram muito do projeto, avaliaram todos os detalhes do projeto. A gente contratou uma cenografia especializada e fez do jeito que a gente planejou. Todos os elementos da cidade, os pontos de referência de Gramado, os espetáculos gratuitos que acontecem lá, nós estamos trazendo também. Então é tudo Natal Luz de Gramado mesmo. E isso hoje começa. Papai Noel diariamente aqui? Exatamente, ele chega daqui a pouco e vai ficar aqui até dia 24 de dezembro. Tá. E o que você diria ainda mais aqui para o nosso telespectador? Você está falando para Minas Gerais, essa região norte cada vez mais cresce dentro desse contexto aqui. Então, se vocês querem conhecer um Natal realmente maravilhoso, encantador, tradicional, que é o Natal de Gramado, venham para o Minas Shopping. Aqui no Minas Shopping a gente vai ter espetáculo de quinta a domingo, sendo dois aos sábados. Uhum. E assim, sempre é gratuito. Então, a gente espera vocês para os espetáculos. São 35, é uma temporada de 35 espetáculos. Uma campanha aí também no ar, né? Então, a cada R$400 em compras, você ganha um cupom para concorrer a uma Mercedes GLA 200. Tá. Maiores informações aqui, qual que é? Tem um www? Como é que é? Então, entra no site, porque lá tem outras informações também, que a pessoa também pode concorrer em cupons em dobro, cadastrando pelo aplicativo Meu Minas. Seguindo o Instagram do Minas Shopping também ganha cupom em dobro, ou seja, aumenta as chances de ganhar. Tá. E para fechar aqui, a gastronomia, acabei de passar pela gastronomia ali também, portas abertas aí, com melhor então. Sim, a gente tem o Madeiro, que é o container lá fora, tem o Almanac, o restaurante lá fora também. Recentemente inauguramos a Mega Store Cacau Show, é a única no estado de Minas Gerais, que está maravilhosa, vale a pena também. Uma loja. Para todos os gostos. Então. Todos os gostos. Ah, e então, você vai de Mamãe Noel hoje, como é que é? Hoje Natal Gramado. Gramado, Natal Luz, a equipe toda vestida, veste a camisa. Parabéns para você e sua equipe. Obrigada, Paulo. Fábio Freitas, coisa de louco isso aqui, Fábio. Maravilha. Brincadeira, né? Quantas pessoas você imagina que esteja aqui hoje? Hoje em torno de 80 mil pessoas, Paulo. Tá brincando. A média de semanal aqui, vamos pedir diária, não. Isso aqui é uma cidade, né? Fora que esse contexto de Natal aqui hoje, isso aqui é uma cidade, né? Sim. Contextualiza aqui, são quantas lojas, esse mix aqui hoje, o que envolve hoje? Hoje nós temos 305 lojas, né? 305 contratos. É um mix bem completo, é o shopping em Minas Gerais que tem o maior número de lojas âncoras. O mix de serviço também é desde uma clínica oficial, por exemplo, de exame laboratorial, até uma academia, Smart Fit, que recebe em média 3.500 alunos hoje. São 305 lojas bem diversificadas e uma média de público de 45 a 50 mil pessoas por dia. Hoje deve ter aproximadamente 3.500 colaboradores, né? Incluindo lojistas, empresas terceirizadas e administração também, né? Que são funcionários orgânicos nossos do condomínio. Eu há 30 anos, quase há 30 anos, há quase 30 anos, vocês estão comemorando, eu estive aqui inaugurando. Isso aqui virou uma referência de todo o vetor norte que está hoje cada vez mais ganhando espaço e, consequentemente, vocês também, não? Sim. A região norte e nordeste, né, é uma região que mais cresce hoje no estado, né? Nós temos aqui aeroportos onde estão mais próximos, os principais hotéis da região estão, nós temos em torno aqui, são 12 hotéis. E é uma região que tem o acesso com o metrô também, o acesso viário muito bom, né? Isso favorece o público nosso frequente diário do Minas também. Agora, 30 anos de comemoração aí à vista? 28 anos, né? Completamos agora dia 25 de setembro. A véspera, né? Isso. Como você mesmo disse, eu também sou natural de BH, então sou cliente do Minas há muitos anos também. E daqui a 2 anos nós completaremos 30 anos e com um grande estilo também. Enquanto isso, eu estou vendo uma revitalização no contexto aí, não? Sim, já, desde o projeto de 2012, nós iniciamos já com uma expansão, que foram mais 53 lojas no mix. E de lá para cá nós estamos aí revitalizando o piso, revitalizando o aéreo. E logo em breve, nós teremos boas novidades também no próximo ano aí.
primeiramente, queria dizer que é uma honra reproduzir um espetáculo deste aqui em Belo Horizonte. Nem todas as pessoas conhecem Gramado, e acho que a iniciativa do Minas Shopping de trazer Gramado para dentro do Minas Shopping aqui em Belo Horizonte é uma ideia sensacional. E eles foram tão fidedignos que eles tiveram essa ideia de fazer o show de acendimento das luzes, que acontece todas as noites lá em Gramado. Então a gente criou uma versão exclusiva para o Minas Shopping. Todas as trilhas foram compostas, é um show musical cantado ao vivo. Então todos os artistas e equipe são todos belo-horizontinos, todos mineiros. Espero que a população de Belo Horizonte venha e curta, porque é realmente emocionante. O show fala sobre resgatar o espírito do Natal, né? O Natal já não é mais como ele foi um dia. A gente se lembra quando era criança, como era a festa, e hoje em dia já não é igual. Então a ideia do show é justamente propor esse resgate, né? Vamos encontrar o espírito do Natal, porque o Natal corre grande risco de nunca mais existir. E aí, com a ajuda do público, talvez eles consigam fazer com que isso aconteça.